Fala aí, rapaziada, ó. Pente um e-mail pra dar uma começada pra limpar o nosso campo de disfarce aqui, ó. Máquina Balding. Zero baixa, Balding. Aquela raspa bem melhor do que outras máquinas aí. Já deixa no nível do Gillette. Começar com ela aqui, ó. Base sempre curvada. A distância do pente vai ser de um dedo para o outro. Pente 0,5, baixa. Pente número 2, como eu já comecei com a 1,5, vou passar agora a 2 aqui, sempre puxando para fora. Número 2, isso. Pente número 3, baixo. Pente número 2, alta. Troquei a máquina agora, porque aquela baldinha não tem alavanca, mas essa aqui agora tem. Alta, 2 alta. Pente 1,5, alto. Abaixo da 2, só nessa risca aqui, ó. Beleza? Base sempre curvada para não perder o foco do alinhamento que a gente fez no começo. Aí, ó, pente 1,5 isso aqui, ó. Pente número 1, alto. Só nesse alinhamento aqui, ó. Como a gente já vai ver o nosso cabo de disfarce através de passar no pente número 1. Agora, meio milímetro. Baixo. Base sempre curvada. Pente 0,5 alto. Bico da máquina. Sempre utilizando o bico que dá uma precisão melhor nas curvas. Vou até o final. Volto. Meio milímetro, que é a metade lá da zero alta e maior um pouco da baixa do que a baixa, sempre até o final. 0,5 baixo. Zero alta. Zero meio milímetro. Sempre puxando para fora para a gente não fazer outro risco. Zero baixinha. Olha como nosso sujeito tá ficando mais limpinho. Olha. Agora vamos tirar aqui com a tesoura devastadeira, beleza? Aqui, ó. Agora vamos eliminar esse risco aqui, ó. Tesoura devastadeira, pente. Puxou pra fora, pentia. Puxou pra fora,
Tem tia. E assim vai. Olha como já vai tirando nossa risca. Você só vai parar quando você ver que tá, já tá arrancando essa risca, beleza? Deixa eu ver se ela já arrancou aqui. Ó, tá quase, ó. Olha, tem um aqui, ó. Vamos lá. Vira um pouco pra cada lado. Olha lá. Olha lá, ó. Olha como já tá eliminando. Olha aí. Sobrado ficando limpinho, ó. Beleza? Vou dar uma adiantada aqui no corte aqui pra trazer o final pra vocês, beleza? Aí, rapaziada, esse foi o corte aí. Parei um pouco aí, mas a gente tem o processo pra vocês aí. Olha aí, ó. Finalizadinho. Pivete, ó. Ó. Beleza? Quem gostar do vídeo aí, dá aquela curtida, aquela repostada lá, que eu vou estar sempre compartilhando lá. E segue nós aí, vamos Barbie Shop, é nóis.